O que é o nosso mundo invertido? O que é o nosso mundo invertido? É uma dimensão alternativa. É uma dimensão alternativa. Existente em paralelo ao mundo. Existente em paralelo ao mundo. A maioria, se não todas as floras e faunas, se não toda a flora e fauna, presentes na dimensão e estão ligados. Presente na dimensão, estão ligadas. Em uma mente colmeia. Em uma mente colmeia. Controladas. Controlado. Pelo devorador de mentes. Pelo devorador de mentes. Formando essencialmente. Formando essencialmente. Um eno-superorganismo. Um eno-superorganismo. O que é o eno? Esse é o manifesto do nosso mundo invertido. A bio do nosso mundo invertido é aquele ali, o manifesto. É, exatamente a bio. Explicar as coisas. Aqui eu. Fala, olho. Tem olho, na frase. Tem olho. Não, mas tem a ver com olho. Olhar. Íris. Olho do furacão. Não, não, tipo assim, não é uma parte do olho, é o que você faz com o olho. Olhar. Enxergar. Ah. Embrulha ela bem embrulhada. Quando uma pessoa come outra pessoa. Você sabe demais do que você. E você,
acha que ela tá certa ou errada? Almoço! Eu acho que almoço é uma coisa assim muito, muito, muito forte de se falar, porque não tem como explicar. É almoço é uma coisa, sabe, muito emocionante e eu não consigo falar direito. Eu sei que se emociona. De olho no bolso.